Ok. Pois Ah, é, né? não. Evolução. Oh, alguém tira o azul aí, porque o Vantes tem que ser o azul, velho. Aconteceu? Peraí, Pera, tem meu outro Vantes Deus. aqui? Não, tinha duas identidades, velho. Então. E aí, estamos jogando o mapa Mira. Eu adoro o mapa Mira, mas eu nunca. O pessoal nunca joga nele. Eu acho que eu só gosto desse mapa porque eu não jogo nele. Se eu jogasse, provavelmente não ia gostar. Eu não sei porque eu achei que tinha alguém fazendo Mad Bay. Obviamente não tinha. Ah, moto. Alguém morreu. Quem morreu é. Pertinho das luzes. Morreu. Eu nem tava perto das luzes, eu tava lá no reator. Eu tava lá na cafeteria, travado numa task. É isso mesmo. Isso. E o resto das pessoas morreu aí. Quem consertou a luz? Não, foi eu. É, com certeza não fui eu, porque eu fui Droga, cair lá. deve ser dela que morreu, né? Ou a pessoa que morreu. Provavelmente. O ser humano que morreu. Sério, mano, que morreu que ninguém mais sabe o que está acontecendo na vida. Pessoal, é, tem a. Qual dos É uma D5, boa? deputada. Roda o D5. D5. Que D5? É, porque tem 5 pessoas e roda o D5 o número que sai aí de banda. Ótimo, roda um D5. Um D5, claro. Faltam, calma aí. Eu. Temos A pessoas lógica. mutadas. Caiu dois. A Eu lógica. Eu tenho quase errada. certeza que Não, um não deve ser D5 é uma pessoa mutada. impossibilidade matemática, mas tudo Caiu bem. dois. A Então, da. pera, quem que tá a ordem, Eva? Eu acho que tem que ser tipo um esquerda, dois direita, três, quatro, cinco. Tá certo. Eu não sei quem pode ser. Eu tô pensando em skipar. Eu tô confuso mais do que isso. É, eu não sei por que que a gente tá querendo jogar um D5, tá ligado? Tipo, what the Então, fuck? é, vou esquipar, velho. Tô Eu tô esquipando. skipando. Que D5? Eu também não sei que D5. O dado D5, velho, Normal, pra. D5 lados, cara. É. Mano, não, matematicamente acho que não existe um D5, velho, mas tudo bem. Tá bom, né? Eu Ah, também não tem um sei. bot pra rodar D5, de qualquer jeito. Ah, o bot do Roblox Ah, funciona um pra isso de vez em aleatório, né? quando. Beleza, então. Eu não sei, eu não vi nada. Talvez eu devesse ter olhado em volta, assim, pra procurar. Mas se tivesse alguém, ia me acusar também. Então. Não tinha muito o que fazer ali. Azar, foi uma pessoa só consertar as luzes. Temos o Zorro aqui, eu não sei. É, acho que é o. Eu acho que o Zorro é o João. Só porque não tem. Não existe nenhum Zorro. E acho que ele não entrou na brincadeira, na zoeira aqui. Dos nomes trocados. Caraca! Eu não sei como que eu. Me perdi ali. Tá, o Zorro com certeza do bem. Não faz sentido nenhum o impostor fazer isso que ele fez. Tá. Mandamos energia pra cá, vamos ver se a gente vê alguma coisa suspeita aqui nos logs. Jill passou pelo sensor sudoeste, Zorro passou pelo sensor sudoeste. Tá. Vamos ver se a Jill faz alguma coisa. Ou seja, ela quem Jill. Zorro está no norte. Se a minha task for a última, eu vou lá fazer, mas se não for. Ninguém está passando nos sensores. Eu não sei se eu tenho que sair e entrar. Acho que não, né? Zorro está no sensor do norte.
E ele parece ser o único que tá no setor do norte. Tá, quem liga? Vou fazer minha última task, porque talvez seja a última task do lobby. Eita, não é pra cá? Clean victory. God damn it. Eu tava ali nos sensores, tava ninguém passando nos sensores. Chegou uma hora que eu fui fazer minha última task. E o jogo acabou antes de eu chegar na última task. Será que era a minha, era a última de todas? Não tinha tempo ainda para acabar. Beleza, vamos tentar encontrar o impostor pelos logs, vai. Tá, Jill entrou ali e voltou. Jill foi pro norte. Quem mais tá no norte? Otávio tá no norte, Jogo tá no norte. Zoro saiu do norte. Foi pra cafeteria. Jotaro foi pro norte. Voltou, saiu do norte, aliás. Todo mundo saiu do norte, todo mundo foi pra cafeteria. Jill veio pra cá. Ela vai matar, não vai? Eu vim pra cá. Ah, que bosta. Vamos pro reator. Bem, não descobri nada. Só sei que o João foi na cafeteria junto com a Jotaro. Então, se um dos dois morrer. E eu sei que Jill. Oh shit! Onde tava? Tava bem na cafeteria. Na mesma Yes! cafeteria aí. Foi o Eu, João. Pedro. Não, pera, não sei quem é o João. Pera, foi o O jogo Zoro. O logo Zoro, foi o antes. verde, foi o verde. Verde? Ah, Foi. eu? Não, não fui eu, velho. Eu acabei de sair da O cafeteria, verde. tava lá o preto e o branco lá. Aí veio o Danilego. Danilego, não sei quem que é, mouse. O vermelho. Vindo lá de cima, velho. E eu Não desci sou e eu. encontrei o corpo. Eu vi passando só. Pera um pouco, eu vi o Eu vi os preto descendo. logs. Tinha três Eu desci. pessoas na Eu vi os cafeteria, logs. velho. Mano, eu tava Não, pera um prestando pouco, muita calma aí. atenção nos logs. Porque eu O Dani, queria. acho que o Dani tem um ponto, Eu sim. tava. Eu tinha visto só quando eu tava Eu achei que. indo pra cima. E ela tava indo pra cima, ela passou pro lado, e daí Mano, eu juro ela que me eu pensei viu assim, bem ah, na o log não cara. me falaram nada, os logs não me falaram nada, mas eu pensei agora. Onde que tava o corpo? Na cafeteria, certo? Corpo tava na cafeteria. Eu vi entrando na cafeteria, preto e verde entraram na cafeteria, tipo, pelos logs. E a Jill foi Não pro sei lado nem o que esquerdo. eu fiquei na Eu vi assim, cafeteria todo três esse tempo, pessoas tá? desceram do norte. Jill foi pro. De esquerda. Os outros dois foram pra da direita. Então. Eu acho que é o verde. Mano, não Vamos sou eu, ver. velho. Tipo, eu literalmente fiquei na cafeteria um mó tempão. Exatamente, onde tá o corpo? Mano, não era eu, velho. Puta merda. É, Dio, mas tudo bem. Eu chamo reunião emergencial se não der errado, porque eu acho que não Eu vai me tudo levo, bem. na real, porque é capaz dele ter matado o corpo e dado self-report. Eu não vi quem tava. Pior que não era ele. Oh, What the fuck. fuck? Ah não, velho. Não era? Como não era? Ah, agora já era, time. Agora já era, time. Como que não era? Ok, eu fiquei spamando o botão. Pé. Dani, chuta ela. Chuta a Maíra. Eu não sei como isso é possível, velho. Os logs Cegou os mentiram logs. para mim. Os logs Logs mentiram para mim. mentiram. Os logs mentiram para mim. Eu não sabia que era possível. Infelizmente. Mano, a não ser que você seja um impostor e você me usou de uma forma absurda, mas eu acho que não tem como. Mano, Cássio, na hora que você Nossa, queria achou o ser um impostor corpo, ali. como você não viu ela? Ela tava lá pertinho, mano. Eu juro, é que eu vi. Eu vi você morrendo. Putz, a vida. Ah. Eu tava pertinho lá. Depois de dar uma folga pra mim, né? Caramba. Ela quer jogar a gente, sabe? Deixa eu jogar um pouquinho. Bem, eu só consigo falar que o Vantes, que é o Zorro, que é o João, mas é o Vantes, tá limpo. Eu vi ele fazendo as tasks.
E ele tá comigo, Eu tranquilo. achei que você ia me matar, na real, porque você não Ah, entrou não. no de contaminação. Eu falei, tá, ele tá me esperando entrar pra me matar lá. Ah, eu tenho uma certeza absoluta. Se fosse eu já teria matado ele. Se fosse É, tive ele já a chance. teria me matado. Tava muito assim fácil, mas não é E eu nem ele. o branco tava lá dentro, brisando, fazendo sei lá o quê, mas tava lá dentro. Isso aí. Acho que tá safe. Eu Eu tinha concordo. terminado minha tese quando vocês entraram lá, eu acho que eu tava saindo. Onde o corpo tava? Ah, ele tava um pouco antes do admin. Novo. Um pouco antes de Ah, mim. Eu não cheguei a passar lá por perto. eu tava Entendi. nos Então, eu tava no próximo das logs. minhas tasks e acho que Eu a única pessoa vi. que eu vi vindo lá Vai de falar. cima foi o O azul. que você viu nos logs, Dani? Eu Fale. vi Jotaro indo para o norte e eu não vi mais ninguém indo para o norte, na verdade. Então foi Vente. Vente viu. Oh, fuck. Quem que é o Dani? O Daniel Vance? Daniel Vance. Eu. A única pessoa que eu vi vindo lá de cima Eu sou foi Vance, sou Logman. o Dani. The Logman. Dani, Vance The Logman. Uhum. Foi esse que eu Beleza, vi vindo lá de cima, então. mas eu não sei se ele veio de lá ou se ele veio lá de baixo da A cafeteria. minha única suspeita, Vance, junta comigo fazer isso aqui. Bora seguir o João e tentar ficar. Vamos tentar seguir o João. Vamos ver o que acontece. Espera que eu corto. Então, no caso, eu vou skipar agora, mas vamos eu e você juntar no João. Azul, claro. Ciano. É, o azul claro, que é o Ah, diálogo. Ciano. Pode ser, pode ser. Naquele cujo nome ele rouba de mim. Beleza, vamos fazer essa task aqui. Eu nunca fiz essa task aqui antes, na verdade. Tem uns balões, um negócio meio esquisito. Eu não sei muito o que. Eita! Estão seguindo o João? Eu vou para os logs. Tem uma ventilação perto dos logs? Vamos tentar descobrir o impostor aqui nos logs. É, Dialga, Zorro e Daniel Ego estão seguindo. Estão um junto com o outro. É, tá todo mundo seguindo o João. É, isso é meio ruim pra mim, na verdade. Isso é bem ruim pra mim. Por que que eu tô vindo aqui de maneira normal sem usar os ventos? Eu não sei. Ah, droga, eu tenho que matar o Dialga. Tá todo mundo junto? Tudo bem, eu posso falar que eu sou. Que eu... Tá, isso é muito arriscado. Uf! Era que eu vi alguém usar o vente, só que eu vi o vente abrindo e fechando, Ah, só que eu não vi bom. quem era. Porque, tipo, tava eu, eu vou falar pra cor, que é mais fácil, eu, o vermelho e o branco lá. Aí Eu nós acho que dois é o cara. saímos, Eu acho que aí a é gente voltou e tava morto, velho. Eu acho que é o Dani, que é o Vani. É, deve ser. Eu estava nos logs. Eu acho que é o Eu Dani. vi três pessoas indo lá para o norte. E eu não sei como três pessoas podem. Eu não sei, velho. Da fuck, velho. O próximo é o Iris, então. Não usais os logs contra aqueles que eles foram feitos para serem usados. Ah, mano, que bosta, velho. Eu vi alguém dando vente. Deu pra ver a portinha abrindo e Eu fechando. fiz uma morte tão legal do Vente, velho. Eu achei que ninguém tinha visto. E aí, pelo menos vocês podem me confirmar? Não ser do bem. Eu vou ser do bem pra sempre, porque. Ah, também os logs não funcionam. Ah, foda-se esse mapa. Eu achei que esse mapa era legal, mas. É um saco. Bem, eles já sabem que não sou eu, porque o cara. Eu não sei, mano, eu esqueço de sabotar, velho.
E minhas cotas de impostor já eram pra toda a minha vida. Os dois estão na cafeteria e eu morri, é claro. Ele tem que ter visto isso, Eu né? vi matando na minha frente, velho. O Jill matou Vance na minha frente, velho. O branco. Tipo, eu literalmente vi meu corpinho caindo, velho. Ela saindo da sala dos logs. Tipo, meu corpinho. Whatever, né? Você entendeu? Só tem o Dani morrendo, o Denar. Mano, Mano, pior que eu seguia. É pouco. Eu juro que eu já tava seguindo ela até o Eu tinha spawn. esquecido, quando joga nesse modo, tem também a regra de que você pode. Tipo, quando você morre, quando a pessoa que tá com a sua skin morre, você não pode falar. Pera O que aqui. vocês acham? Se o Porra, aí é Cássio morrer, eu não posso complexo, falar, né? por exemplo. Porque eu morri. Caralho, falta pra mexerica inteira ainda. Pegou de quantas? Cinco? Ok, time! Ok, Fazer time! um vídeo, gente. Comi mexerica jogando Logs, time, Among Us, olha o que logs! aconteceu. Olha no que deu. Exato. Pronto, pronto. Ah, sabotaram. Cadê minhas humildes luzes? Zoro e Danilego estão na cafeteria. Então, se Zoro ou Danilego morrerem. Você não matou o Zoro aqui, matou? Ok. Eu matei alguém na cafeteria. Danilego. É um assassino. Viu? Eu vi. Mais ou menos, eu Agora eu vi ele estou saindo de lá, confuso. velho. Tenho quase certeza. Eu O Dani tinha. Ok, mesmo antes que ele me ou. acuse de alguma coisa, eu vou falar o que eu fiz. Eu fui pro spawn, voltei do spawn depois de fazer a missão do tartaruga. Daí eu voltei daqui, fui lá. E desci pra ver se tinha alguém. Daí eu vi o Dani surgir. Eu não passei na cafeteria até agora. Gente, Você tava estava na muito cafeteria o tempo inteiro. Eu vi pelo logs que você foi para lá. Eu não fui pra cafeteria o tempo inteiro. Eu vi Tava pelo lá em logs que você cima. tava na cafeteria. Você passou pelo Pô. sensor da cafeteria. Eu vi você e o Zoro passaram pelo sensor da cafeteria. Eu falei assim: tá, eu já sei se tem alguém, eu vou lá ver. Eu fui lá Certeza absoluta ver e que fui eu. realmente era. Gente, eu Mano, não não sei sei, que eu tem não uma ouvi ela. ventilação, velho. Foi você, mano. O caso travou, eu não ouvi nem nada da explicação dele, não sei. Ele Ok, travou, mano. eu vou dar reexplicada. Reexplicarei as coisas. Eu fui pra cafeteria, saí da cafeteria, fui para a base de volta, fui para cima para reconsertar a luz, encontrei o Dani no mesmo Isso não está corredor correto. e chegamos no fucking ali. Isso não está Chegaram onde? correto porque você não apareceu nos logs fazendo isso. A não ser que você tenha ventilado. Você só passou nos logs entrando na cafeteria e saindo. Tá certo, então. Não entendo por que você tá me acusando tanto assim, cara. Os logs mentem uma vez, mas não duas. Que beleza, não? Mentira, né? Ah, se Bom. não for ele, é o próprio Dani que tá acusando ele. Provavelmente. Ah, eu Ah, vou ter isso aqui é errado. o que eu falar. Que isso? Desculpa. Confundi. Confundi, gente. Saco, faltava 2 segundos pra Consegui a matar o minha Dani. vingança. Faltava 2 segundos pra matar o Dani. Eu fui votado, que é isso? Desculpa, eu achei que fosse o Cássio. Ah, essa é a técnica. Os A logs técnica funcionaram pela primeira vez na confundida com o história, eu não Dani. acredito. Eles funcionaram. Não, Ah, eu Mog tem sabia o disso. Ultra Transpamando. Expert pra usar, aí Dani, eu sei usar.